Boa tarde, rapaziada. Vim aqui mostrar um pouco do meu som e tirar algumas dúvidas que eu tinha antigamente. Hoje não tenho mais, talvez. Tem muitas coisas, muitos macetes que é preciso saber no som, entendeu? E eu tenho muita dificuldade também, mas aos poucos eu venho evoluindo. Isso é meu hobby, não é nada profissional. Tá, esse é meu bebê. Vou mostrar pra vocês. Esse daqui eu mesmo fiz, a corneteira. Esse suporte eu fiz para travar ela, mas depois eu vou mudar, vou colocar um ferro aqui. Fiação eu também fiz. Essa caixa de médio, como agora eu tenho filha pequena, eu também não tem como eu tirar encosto de banco. Então eu fiz uma caixa reduzida e sem corneta, né? Então os médios não tá tão aquela coisa, mas dá pra sentir aquele tuk-tuk. Instalação de LED também fiz. A caixa de grave foi feita na Léo Som, aqui de São Paulo, talvez alguém conheça. E é isso, eu vou mostrar um pouco da parte do processador, que muitos têm dificuldade. Depois eu vou falar um pouco sobre como eu ganhei um espaço aqui sem tirar o banco, com essa caixa de 50 centímetros de grave. Esse daqui é meu painel de módulo, banda 7000 pulse grave de 1 ohms, processador Expert, um SD 3000 médio, um SD 400 para 3 jarrão. Aqui eu vou mostrar um pouco dos meus cortes. Acho que dá para enxergar. Sempre no processador, quem tem dificuldade aí, ó, começa pelo crossover. Canal 1 é o canal do meu grave, entendeu? Eu corto de 50, eu gosto mais daquele grave seco, né? Então eu corto de 50, eu coloco uma proteção de 48 dB por oitavo, para não sobreaquecer ou alguma coisa do tipo. E o corte final vai até 190 Hz, 24 dB por oitavo. Eu não coloco proteção porque de final não precisa tanto. Que beleza. Canal 2 do meu médio, ele vai de 190, né, que é o final do grave, 24 dB por oitavo. Vai até 850 Hz, porque eu acho que esse médio não sobe muito, entendeu? Não precisa mais que isso. 24 dB por oitavo também. Esse é meus drives. Ele vai de 850, que é o final do médio, até 24 dB por oitavo, até 6500, que eu acho que tá bem legal assim. Eu gosto da voz mais encorpada, né? Então prefiro desse jeito. 24 dB por oitavo também. Aí eu, particularmente, depois do crossover, eu vou pro EQ Channel. Então tem 3 configurações nesse novo processador PX2, entendeu? Então, ó, EQ Channel canal 1. Esse é do meu grave, entendeu? Então eu gosto da frequência em 64 Hz pra dar aquela pancada, aquele subgrave, sabe? Um pouco melhor. Qualidade, fator de qualidade 5.5 e dou um ganho de 4 dB. Tem 3 configurações, mas aí eu copio tudo. Copio pro canal 2, pro 3, entendeu? Canal 2 aqui, que é do médio. Eu gosto daquele tuk-tuk, né? De forró e talvez no funk também fica muito bom. Dou um ganho de 2 dB. Fator de qualidade 4.5. Acho que o meu médio tá falando bem e também tá respondendo aos meus requisitos. No canal 3, que é dos drive, eu gosto, como eu falei, a voz mais encorpada. Então eu corto 650 e dou um ganho de 2 dB. Fator de qualidade eu gosto dele mais nessa faixa aqui mesmo, entendeu? Nessa faixa de 650. Então eu deixo bem baixo, pra ficar bem daquele jeito. Aqui o ganho do médio eu não deixo muito alto, porque pode torrar, né? No SD 3000 os médios talvez não declara
o que é prometido, 550 Hz em cada médio, mas eu acho que não chega a esse, então eu não deixo muito alto. Os drive eu também não abro muito ganho, não abro tanto, mas aí eu dou ganho aqui no processador. Pra quem tem dificuldade aí, sempre começa pelo crossover. Tô voltando aqui, pessoal. O ganho sempre deixo um pouco mais baixo dos drive. Do grave eu deixo 0, entendeu? Do médio eu deixo mais 1, mas depende da música. E dos drives eu deixo menos 6, porque pra deixar mais ou menos equalizado junto com o médio. E aí vou mostrar agora o suporte Robocop ali. Coloquei um disjuntor. Eu mesmo fiz com... Deixa eu baixar um pouco. Pra fazer esse suporte aqui, eu peguei resto de amortecedor velho de carro. Peguei a haste. Quer ver? Aqui é embaçado puxar com uma mão só. É a haste de um amortecedor, essa é a parte interna. Entendeu? Cortei ele, medi certinho junto do jeito que é pra ficar aqui, ele veio. Fica em pezinho, bonitinho. É o peso da peixe. O som fica assim. Então, meu som também tem estrobo. Tinha LED também, mas aí como minha filha nasceu, né? Aí não teve como... Eu tirei tudo, desmontei, comecei a desmontar o som todo. Aí veio essa quarentena, montei de volta, né? E aí eu vou... A fonte também, tem uma fonte, 200 A. Ela fica aqui no lateral. Por falta de espaço, ela tem que ficar aqui mesmo. E uma proteção, né? Coloquei um disjuntor aqui também. 150 A. Tem 3 baterias, contando com a do cofre. 2 ficam no step, embaixo da caixa. E a outra lá da frente. E aí, dá uma aumentadinha aqui pra vocês verem. Pega, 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 pega. E aí, bicho, nem queria, hein? Eu com Dodê toma filha da puta, eu com DJ toma filha da puta. Sequência de pau na xereca, puxa de cabelo que tá para puta. Sequência de pau na Valeu! Já já eu trago mais vídeos para poder ajudar quem precisa aí, porque tem certas dificuldades que precisam ser esclarecidas. Muitas pessoas têm certa dificuldade para montar esses negócios. Às vezes não sabe qual módulo usar para tal coisa. Mas todo mundo aprende, entendeu? Do mesmo jeito que eu aprendi, qualquer um pode aprender. Valeu aí. Qualquer coisa é só mandar mensagem nos comentários aí. Só sequência de